Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Que bom é ter vocês para assistir mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Lídia. Se você ainda não me conhece, e o passo a passo de hoje é para você aprender a não fazer laço. <laughs> Como assim, Lídia? Sim, gente, às vezes tem esses apliques de laço que dá para gente transformar numa faixinha e aí você não faz laço. Isso faz você economizar o seu tempo e aumentar o seu lucro, porque você não perde muito tempo fazendo o lacinho, né? Porém. Antes de começar, ó, é, geralmente eles vêm assim, né? Desse jeito. Quando eu comprei, era o saquinho que eu comprei, então, ele não tinha muito como escolher as cores. Aqui eu coloquei as cores que mais vende, que eu mais uso, né? Aí, eles vêm com, assim, ó, se vocês olharem, ele tá desproporcional, né? Então, a gente vai tá consertando ele hoje e fazendo. O que que eu faço, né? Eu reformo ele tomar cuidado para não cortar o lacinho no final do acho que até dei uma cortadinha aqui não no final do vídeo eu vou mostrar quanto que é vou deixar a indicação né além de deixar na descrição vou ficar mostrando para vocês certinho então ó nem fizemos lacinho nenhum é só melhorar o acabamento dele né aí você abre bem ele assim vem aqui atrás a gente vem coloca a fita escolhe a cor que mais é, vai combinar com com o crochê né e aí eu gosto de dar uma boa franzidinha nele que daí ele fica mais bonitinho então para acompanhar essa tendência de inverno agora né o crochê nem tanto né se usa em qualquer época mas esses outros lacinhos de veludo é, a procura aumenta agora, né? Ainda mais para bebezinhos porque as mães costumam comprar uns macaquinhos, uns, umas roupinhas mais quentinhas, né? Aí querem combinar com o lacinho, né? Então, ó, ele fica assim. Para recém-nascida não não costumo enfaixar a faixinha aqui, né? Ó, para quem quer saber quanto que eu uso, oito centímetros e meio. Eu tô usando aqui. E aí é só a gente finalizar. Eu sempre dou a diquinha para você passar a cola quente de fora a fora. Por quê? Porque aí a hora que a mamãe colocar na cabeça da criança, ele vai virar por inteiro, né? Ele vai fazer a voltinha na cabeça da criança. Se você coloca só no meio, ele pode dar aquelas viradinhas para cima e ficar feinho, né? Então, você pode seguir o mesmo processo. Olha que rapidinho, gente. Sem precisar costurar laço, um modelinho diferente, aí pro seu catálogo, né? E agora, para fazer o de veludo, a mesma coisa. É, o de veludo, gente, eu olhei aqui na Shopee, vocês sabem que eu sempre deixo a indicação da Shopee, porque é um lugar que eu gosto de comprar por fornecer o frete grátis e tal. Mas esse de veludo eu achei uma loja só que tá vendendo ele. E lá a Shopee avisou que ele está de férias. Então eu não vou ter ele aqui no meu catálogo, tá? Mas se vocês quiserem dar mais uma fuçadinha lá para achar esse lacinho de veludo, dá uma procurada lá. Ou, às vezes, né, eu vou estar tá olhando aí durante a semana, se o vendedor voltar de férias, aí eu coloco ele no meu catálogo de indicação para vocês, tá bom? Daqui a pouco a gente vai falar dos valores, tudo certinho. Quanto você vai pagar neles, né? Caso você decida comprar é, com a minha indicação. Olha que belezinha que fica. Aí, para fazer a faixinha do mesmo jeito, né? Olha só, vamos ver quanto tá dando esse vídeo? Cinco minutos, gente. Cinco minutos. para fazer dois lacinhos. Vamos passar de fora a fora. E colar. Pronto. Se eu não ficasse falando, né, às vezes íamos gastar menos tempo ainda. Esse aqui, ó, eu não tinha fita é, na mesma cor, né? Uma cor marsala mais forte. Não tinha fita número dois. Até tinha... A número 9, mas eu não quis cortar ela para pôr aí que eu fiz, peguei um malonita e cortei na, na espessura e ficou bom, né? Esse brilhinho aí já dá um, uma diferenciada, prontinho, gente. Olha só: dois kits para inverno, super econômico em menos de cinco minutos. Agora vamos falar dos valores. Então, meninas, agora falando de valores, né? Esse lacinho de crochê na Shopee com frete grátis você vai pagar. 5,30 em 6 unidades dele, então, vai sair menos de um real cada um. É, vamos supor que você venda esse kit por 5, 10, 15, 20, 25 reais, né? Você vai gastar menos de um real em cada lacinho, mais um real em cada faixinha, 2, 4, 6, 8, 10, você vai ganhar 12 a 15 reais, quem põe o preço é você, analisa aí a sua região, né? É, você pode até pedir sete em cada um, eu acho que você consegue lucrar bem. Levando em consideração que você não paga o frete, então, esse valor é o valor do produto mesmo, tá bom? Então, acho que super compensa. É, já esses daqui, como eu falei para vocês, embora o vendedor esteja de férias, lá na Shopee tá com preço de um e vinte cada um, né? Ele é um pouquinho maior, o veludo, né, é um pouco mais charmoso, mais chique. Então, mesmo assim, ainda tá super barato, né? E você pode vender R$10 cada um. Então dá assim para você lucrar um pouquinho. É só você saber usar a cabeça, né? Como assim? Comprando com a minha indicação, com o link que eu vou deixar aqui embaixo, é, na descrição e no primeiro comentário desse, é, fixado, é, com frete grátis e com um precinho super bom. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Não deixe de se inscrever e não sai sem deixar o seu like. Tá bom? Tchau, até o próximo vídeo.